Boto sair de uma loja e não achou o carro que você queria nas condições que você procurava? Eu tenho uma solução para você. Vem para cá para Concept Car, conhece o nosso inventário e tenha certeza absoluta que você vai sair daqui dirigindo. Sim, senhoras e senhores, porque aqui eu tenho o carro que você precisa na condição que você quer. Porque aqui na Concept Car é assim: buy better, pay less. Compre melhor, pague menos. Aqui na Concept Car. Vem para cá. A seguir inglês, um oferecimento aqui na number one. Hello everybody. Hello and welcome. Esse é o English com Júlia Monteiro. Seja muito bem-vindo aqui na Rádio Flórida Brasil. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Júlia, sou professora de inglês há bastante tempo, quase 20 anos já, e tô aqui toda terça-feira para ensinar inglês para vocês com uma aula completa, sempre com temas bem interessantes e importantes que você realmente precisa para poder aprender o idioma. Para quem ainda não está me seguindo no Instagram, Inglês com Júlia Monteiro, me siga lá também, aí aproveita, assiste todas as aulas às terças-feiras e continua me acompanhando durante a semana lá, que eu tenho certeza que se você fizer isso, você vai aprender inglês com muito mais velocidade e vai ser muito mais significativo para você. Gostaria muito também de agradecer a Mila, que é uma escola de inglês, uma escola de idiomas aqui na Flórida. Eu vou deixar o contato da, deles né, no final da aula. É uma escola muito boa. Se você estiver procurando uma escola de inglês aqui na Flórida, não perca essa oportunidade, eles têm duas unidades, Miami e Orlando, e eu vou deixar os contatos tudo direitinho para vocês no final da aula, ok? E vamos começar a aula de hoje, então. A nossa aula de hoje você vai aprender bastante vocabulário. Nosso foco hoje vai ser em vocabulário, mais especificamente em adjetivos. Pode passar o nome da nossa aula, por favor, Diego. A gente vai hoje estudar sobre adjectives, mas não simplesmente adjectives. A gente vai trabalhar gradable and non-gradable adjectives. Você fala, nossa, mas o que significa isso? Você nem precisa se preocupar muito com o nome, às vezes, das coisas, né? Tem muita coisa, inclusive, em português que a gente sabe falar, que se comunica e tal, e a gente não sabe qual é o tempo verbal, o nome do tempo verbal que a gente está usando mas enfim para você até depois para te ajudar aí a te orientar quais são as aulas que você precisa retomar ah, aquela aula sobre gradable e non gradable adjectives eu preciso ver de novo enfim fica mais fácil aí para servir como um guia para você mas de fato o nome ele não é muito importante mas o que é importante saber é que hoje você vai ampliar vai aumentar o seu vocabulário ok vai aumentar o seu repertório de palavras para você poder usar direitinho né e se comunicar melhor em inglês então Vamos para a próxima página. O que são gradable e non-gradable adjectives? A gente tem outro nome para eles, que a gente pode chamar de regular adjectives e extreme adjectives. Então, gradable adjectives, eles são adjetivos regulares, se a gente for, for colocar o um nome assim. Eles têm níveis diferentes, é isso que a gente vai entender. E aqui são adjetivos extremos, né? eles não têm níveis, eles já são extremos é muito ou pouco. Vai ficar claro para vocês verem com um exemplo. Olha só, eu, olha só, eu tenho aqui good, por exemplo. Good, bad, são adjetivos, né? Bom, ruim. Eu uso esses adjetivos e todos esses que vocês estão vendo para dar qualidade, para dar uma característica sobre alguma coisa, sobre um substantivo, ok? E alguma coisa pode ser good, alguma coisa pode ser very good, alguma coisa pode ser little good, né? O que não, não, não seria muito. Não se aplicaria tanto, não faria muito sentido, mas para você entender que pode ser um pouco bom, muito bom, só bom, existem níveis diferentes, por isso ele é um regular adjective. Agora, olha esse daqui, ó, awesome, ok? Great, então ótimo, maravilhoso, já é extremo, então eu não tenho níveis diferentes, uma coisa que é ótima, a gente não, não fala que ela é muito ótima. Se ela é ótima, significa que realmente ela já é muito boa, ok? Então, essa palavrinha muito, que a gente usa o tempo inteiro em inglês, que é o very, por exemplo, inclusive é isso que a gente vai fazer hoje. Eu vou ajudar vocês a terem opções diferentes de palavras para vocês saírem um pouco daquele beabá, daquelas palavras básicas que vocês usam sempre. Então, tudo é good. Tudo é bad, very good, very bad. uso very para tudo, né? Eu vou dar outras opções para vocês, ok? Mas então a gente não vai dizer very great. A gente não vai, não vai dizer very awesome, né? Muito maravilhoso. Eu sei que em português, informalmente a gente até diria isso, informalmente em inglês também. Mas não faz muito sentido porque é uma coisa que já está no extremo. Ela não tem um nível acima disso, ok? Vamos ver então uma por uma do significado e vamos ver qual é o extreme de cada regular adjective. Então, good, a gente pode dizer awesome, great. Então, bom, né? E aí, maravilhoso, ótimo. Esses são os extreme adjectives de good. Tem outros também, eu posso falar wonderful, amazing. Tem vários, gente, tudo que eu trago para vocês são exemplos, ok? A língua ela não é fechada desse jeito, ah, é só isso, esse é o jeito certo, esse é o jeito errado. Para algumas coisas, sim, para muitas outras, não. Então, normalmente eu trago exemplos de coisas para vocês, mas é bom deixar sempre claro que tem muito mais, ok? Além disso. Uh, igual na, na semana passada, na terça-feira passada, a gente trabalhou phrasal verbs. Para quem perdeu essa aula, ela tá sempre gravada. Todas as aulas ficam gravadas nas redes sociais. É muito fácil de achar no Facebook, no YouTube. Então, se você perdeu, corre lá para assistir, ok? Depois que terminar essa aula. Mas eu trouxe alguns phrasal verbs. Obviamente que tem muitos outros ainda. Então, na aula que a gente trabalha algum tema, eu sempre trago parte dele, né? É impossível a gente trabalhar o assunto inteiro. Então vamos lá, bad, que significa ruim. Que que ser, qual seria o extreme, né? Então, uh, em português, ruim, o que, que é muito ruim? É péssimo, né? É péssimo. Então, como que eu digo isso em inglês? Ó, oh, awful, terrible. Então. Péssimo, terrível, horrível, é mais ou menos isso. Então, uma coisa que é, uma coisa pode ser muito ruim ou uma coisa pode ser péssima. Muito péssima já não faz muito sentido porque o péssimo ele já é extremo, ele não tem mais nível do que isso, ok? É isso que vocês precisam entender. Angry, olha só, angry, vão repetindo aí também junto comigo. Angry, o extreme vai ser furious, então, angry significa nervoso. Você pode, às vezes, se sentir very angry, que aí significa, então, you are furious, né, furioso, furious, não muito furioso, não, furious, ok, ó, furious. Big, big, olha como que pronuncia, não é big, não, é big, big. Uma coisa que é muito grande, a gente pode dizer que é huge huge, a huge house, então uma casa enorme, ok? Posso falar enormous também. Existem outras formas de dizer, como eu já disse aqui. Esses são exemplos. Small, pequeno. Eu posso falar very small. Se eu falar tiny, significa minúsculo, ele muito, muito, muito pequenininho. Tiny, tiny. Ah, que é mais. A gente tem cold, cold, frio. Uh, que é gradable. Eu tenho cold em níveis diferentes. Então uma coisa é um pouco fria, fria, muito fria. E o extremo do frio, eu posso dizer que é freezing, que é congelante, ok? Freezing. Free, it's freezing today. O que não é verdade, mas enfim, tá congelante hoje. Está muito, muito, muito frio. Uh, que mais? Funny, oh, funny, que é engraçado. Qual que seria o extreme? Então, uma pessoa que é muito engraçada é uma pessoa hilária. Olha só em inglês, eu posso dizer hilarious, hilarious. Think about a hilarious person, you know. Pensa numa pessoa hilária que você conhece, ó. Oh, hilarious person. A hilarious person is a very funny person. Mas uma pessoa, a gente não vai dizer que é very hilarious. Não é hilarious. Aí a gente vai ter outros modifiers para usar que eu vou passar hoje para vocês. A gente tem tired, tired, que é cansado. So I'm very tired, né? Isso pode ser em níveis diferentes. Tired e aí o extreme de tired, que é assim o máximo do tired que você pode se sentir é exhausted, exhausted, exausto, né, em português. Então exhausted, I'm feeling exhausted today, exhausted. Right? Vão repetindo aí junto comigo. Hungry, hungry, hungry é com fome. I'm hungry now, né? Eu estou com fome. I'm very hungry. Ou então I'm starving. I'm starving. Starving é morrendo de fome. Assim que a gente falaria em português, ok? Morrendo de fome. O que significa com muita fome? Ou seja, se você disser very hungry. É a mesma coisa que você dizer starving, ok? O sentido ele é bem parecido, sim, mas o starving ele tem uma força maior, ele é mais extremo. Uh, beautiful! Beautiful, very beautiful. Como que eu posso dizer? Gorgeous, wonderful, amazing, great. Então alguém tá vestida linda, né? E aí o namorado vira e fala: ah, You look great, você tá linda, you, lo you look Awesome, wonderful, amazing, gorgeous. Tem uma infinidade aí de extreme, né? Para o beautiful que significa very, very beautiful, ok? Uh, scary. Scary significa assustador. E uma coisa que é very scary, que é muito assustador, a gente pode dizer que é frightening ou então terrifying. Frightening. Ó, repete: frightening. Terrifying significa muito assustadora, né? Esqueci a palavra em português agora, mas enfim, acho que é até parecido, Mas é muito, muito assustadora. Uh, aí a gente tem interesting, interesting, vão repetindo. Interesting, que significa interessante. Então, uma coisa que é muito interessante é very interesting. Não tem nada de errado em falar very interesting, ok? Mas significa a mesma coisa, por exemplo, que se você dissesse fascinating. Fascinating. É fascinante. Fascinante é uma coisa que é muito interessante. Ok? Você não consegue tirar os olhos, o ouvido de alguma fascinating story, por exemplo. Então, fascinating. Eu não posso falar very fascinating. Muito fascinante, não. Muito interessante ou fascinante, e já vou passar para vocês os outros que a gente poderia usar com extreme também, para a gente colocar mais ênfase ainda neles, que isso é possível. E aí, important, important, this is very important, isso é muito importante. If this is very important, it is essential, essential, é essencial, essencial é uma coisa que é muito, muito importante. So, important, essential. Ok? Então, depois assiste de novo a aula, anota tudo, tenta ir repetindo tudo que eu tô falando, todos os adjetivos, vai repetindo aí várias vezes, presta atenção na pronúncia, pausa o vídeo depois que você estiver assistindo a gravação, para você ir praticando cada vez mais a pronúncia, ok? Diego, vamos para a nossa próxima tela, que é super importante. Então, como que eu posso colocar mais? ênfase, né? Colocar mais intensidade para esses adjetivos. Porque eu posso falar muito interessante ou então absolutamente fascinante. Tudo isso eu também posso falar em inglês para poder colocar mais intensidade ainda no adjetivo. Então, olha só. Quando eu tenho um regular adjective que é o gradable, né? Então, se o adjetivo ele é regular, se ele é gradable, se ele tiver em níveis diferentes, eu posso usar essas, esses modifiers aqui. Eu posso dizer a little, eu posso dizer a big. Eu posso dizer very a bit e a little significa pouco. So a little, uh, a little cold, a bit cold. So it's a bit cold today. Tá um pouco frio hoje. A little cold, a bit cold. Mesma coisa, não tem diferença, ok? Posso falar very, so very cold, porque cold é um regular adjective. Então eu posso usar esses modifiers. Extremely, extremely. This is extremely important is extremely beautiful. Então ela é extremamente bonita. Isso é extremamente importante. Extremely, eu vou usar com um regular adjective. Extremely. Repete junto comigo. Extremely. E aí, aqui ó, pretty, que também é um adjetivo. Pretty também significa bonito. Mas ele também pode ser usado como um modifier. Então eu posso falar assim: she's pretty. Uh, pretty nice. She's pretty nice. Ela é muito legal. Então, o pretty significa muito, também como se fosse o very, OK? So, pretty e really, really. She's really nice. Ela é muito legal mesmo. É como se fosse essa a tradução, que okay? ela é realmente legal. Really e pretty, eles estão nas duas listas, por quê? Porque eu posso usar tanto com regular adjective quanto para extreme adjective. Então, vamos lembrar. Cold, que a gente estava usando aqui como exemplo, é um regular adjective. Então eu posso falar a little cold, a bit cold, very cold, extremely cold, pretty cold ou really cold. Todos estão certos, eu posso usar qualquer um deles. Claro que se você disser a bit cold, significa um pouco frio. Se você colocar extremely cold, vai dar o contrário, né? A entender o contrário, que é extremamente frio. Mas todos estão gramaticalmente corretos com cold. Porque cold é um regular adjective. Qual que era o extreme adjective da palavra cold, né? Do adjetivo cold? Freezing. Então, freezing é um extreme adjective. Eu não posso falar a little freezing. Nem faria sentido, tá um pouco congelante. Não faz sentido. A bit freezing. Não. Very freezing. Extremely freezing. Não. Mas eu posso colocar mais intensidade usando essas palavrinhas aqui. Olha só absolutely, repeat, absolutely, uh, totally, totally, and completely, completely. Então, absolutely freezing. It's absolutely freezing today. Tô dizendo que está absolutamente congelante hoje. Aí sim, eu posso falar, ok? Então, sempre que for um extreme adjective, você pode usar essas, esses modifiers aqui. Então, absolutely freezing. Totally freezing, completely freezing e pretty e really eu posso usar para os dois. Então eu posso falar pretty cold, pretty freezing, ok? Para alguns eles não vão ter uma collocation, eles não, não vão soar como uma combinação natural de palavras, ok? Em alguns casos. Mas é isso é tema para uma outra aula que a gente precisa estudar muito sobre isso também, sobre collocations, que significa o que? A combinação natural das palavras. E muitas vezes, às vezes. Né, muitas vezes gramaticalmente tudo bem, mas não é o que soa natural, não é o que é comum de falar, ok? So, pretty, really serve para qualquer um. Então, se você olha a dica boa aqui: se você tiver dúvida, não souber se esse adjective você quer falar que é muito, você quer colocar intensidade para algum adjetivo, mas você não lembra se ele é regular ou se ele é extreme, por exemplo. Interesting, vamos só dar um exemplo. Ai, ah, eu não lembro se interesting é regular, se ele tem níveis diferentes ou se ele é extreme, mas eu quero falar que é muito. Ué, diz pretty ou really, ok? Que aí não tem, não tem como dar errado. Então você pode falar really interesting, pretty interesting, não tem problema, ok? Então, fascinating, não lembro se é regular ou extreme. Usa really ou pretty para colocar mais intensidade, que também não vai dar errado. Se você disser pretty. Fascinating, really fascinating. Não vai estar errado, ok? Então é isso, vamos praticar um pouquinho agora, vendo alguns exemplos disso em frases. Pode passar para gente, por favor. Aí tem aqui em amarelo, ok? Yellow e blue. O que está em yellow são gradable adjectives então frases que eu estou usando um gradable adjective. O que está em blue são frases que eu estou usando um non-gradable adjective, ou então um extreme adjective. Vamos ver os exemplos aqui direitinho. Então, aqui, ó, primeira caixinha que está aparecendo. That house is very big. That house is very big. Então, very big. Big é um gradible, Por isso que eu estou dizendo very big. Como que eu poderia falar. Que aquela casa é absolutamente enorme. Agora eu vou usar então um extreme adjective no lugar de big. Olha só. That house is absolutely huge. Absolutely huge. O que eu não posso fazer é colocar absolutely big. Porque absolutely eu só posso usar com non -gradable. E big é ungradable. Por isso que é bom a gente. Tudo quanto é aula que a gente faz, essas aulas que eu dou todas as terças-feiras para vocês, que são muito, muito importante, uma oportunidade única de conhecimento, gente, valem ouro essas aulas, mas se você não pratica, se você não fizer nada aí do outro lado na sua casa de praticar, de retomar conteúdo, muita coisa você acaba deixando de, de lembrar, né? Você até entende o que eu estou dizendo agora, mas daqui a pouco já nem lembra mais. Por quê? Porque não, não se apropriou disso, não praticou, não se apropriou, ok? Então são detalhes que não tem jeito. Ou a gente pratica, faz exercício e tudo mais ou a gente acaba esquecendo, ok? Então, vamos ver aqui o segundo parzinho que eu separei para vocês, I've watched an extremely scary movie, I've watched an extremely scary movie, estou dizendo que eu assisti um filme extremamente assustador, ok? Então, ó, extremely eu estou usando porque é um gradable adjective, scary é gredible". e aí se eu for usar algum extreme adjective, eu vou falar I've watched a completely, lembra? Ó, terrifying movie. Terrifying é o extreme, o extreme de scary. Então, scary significa assustador. Terrifying significa aterrorizante. Ok? Então, completely terrifying. Ou então, extremely scary, very scary. Aqui eu posso dizer completely terrifying, totally terrifying. Absolutely terrifying. E quais são aquelas duas palavrinhas que eu posso usar tanto para o gradable quanto para o non gradable? Tá aqui embaixo, ó. Really e pretty posso usar para um ou para outro. Então aqui she's really beautiful. She's really beautiful. Não tem nada de errado. Really eu posso usar para qualquer tipo de adjetivo e no caso beautiful é gradable. Ele tem níveis diferentes. Agora, o que está em azul aqui, estou usando o, o really também, mas dessa vez com um non-gradable adjective, que é o gorgeous. Então, eu estou dizendo she's really gorgeous. Ela é, como, é como se eu estivesse falando, ela é realmente maravilhosa, ok? She's really gorgeous. Presta atenção na pronúncia dessa palavra aqui, ok? Gorgeous, gorgeous. Sempre em inglês que eu tiver esse som de O-U-S no final do adjetivo, então furious, gorgeous, é esse som de us, s não é ous, ok? Gorgeous, she's gorgeous. Se alguém faz alguma coisa maravilhosa e você quer parabenizar, você pode dizer também gorgeous, gorgeous, maravilhoso, ok? Ele não se aplica só à beleza, né, beleza física, não, mas é uma coisa muito, muito maravilhosa que você tá elogiando também, ok? Vamos para a próxima tela então. Vamos prestar atenção aqui, eu Trouxe alguns para vocês verem o que, que poderia dar errado. Então a gente tem aqui em vermelho, né, o que está aparecendo aqui. Thank you. O que está aparecendo aqui em vermelho é o que está errado. E o que está em verde é o que é uma forma que poderia ser acerta. Então a gente tem his friend is a bit hilarious. Como que alguém pode ser a bit hilarious? Se a pessoa é hilarious, ela não vai ser a bit hilarious. Você pode dizer então que é a bit funny, é um pouco engraçado, não um pouco hilário. Não. A bit hilarious não combina, né? Nem em sentido e nem gramaticalmente falando. Então, his friend is a bit hilarious, não tá certo. Aqui é uma forma que você pode dizer, his friend is a bit funny. Ou então você podia ter dito his friend is really hilarious. Você, pode, você poderia ter corrigido de alguma outra forma diferente também, sem problema nenhum. O que eu trago aqui é uma sugestão para corrigir a frase, ok? E aí, a segunda a gente tem. I've, ne I've had a very busy day. I've had a busy day. I'm very exhausted. I'm very exhausted. O que está que errado nessa frase? Eu posso falar I'm very exhausted. Eu estou muito exausto. Se você quiser colocar intensidade para o seu exausto, não tem problema. Você pode dizer estou muito exausto, mas como que eu falaria isso em inglês? Eu não vou falar very exhausted, porque o very eu não posso usar com extreme adjective. O que, que eu posso usar com extreme adjective? Absolutely, completely, totally. Ou então aqueles dois que podem ser usados com qualquer um, que é really e pretty. Então eu posso falar: I'm completely exhausted. Eu tô completamente exausto. I'm totally exhausted. Eu tô totalmente exausto. Ok? Aí não tem problema nenhum. Right? E aí, como que eu tô sugerindo então em verde pra gente corrigir essa frase? I've had a busy day. Eu tive um dia muito cheio, né? A busy day. I'm totally exhausted. Essa palavrinha aqui também causa muita dúvida em relação à pronúncia, né, que é busy, a gente escreve B-U, ó, é U aqui, B-U-S-Y, -S mas a gente não, te, não tem som de U, eu não vou falar buzy, não, é B, busy busy, são um dizer também. Então busy you have, you have a busy day. I've had a busy day. I'll have a busy day tomorrow. I'm very busy today. Então quando você diz que você teve um busy day, significa que você teve um dia cheio, né? Um dia muito ocupado com muita coisa, OK? Não vamos falar assim, ó, I, I've had a full day. Eu tive um dia cheio, né? Full, não. A gente vai falar busy. Por isso que a gente tem que tomar muito cuidado com tradução, porque a gente vai, às vezes, fazer uma tradução ao pé da letra e, gente, sai tudo errado, às vezes. Às vezes dá certo. Às vezes sai tudo errado. Então, olha só esse exemplo que eu acabei de pensar. Quer é falar, eu tive um dia cheio. Aí você vai no dicionário e procura cheio. Vai achar full. Aí vai falar, I've had a full day. Tá errado. I've had a busy day. A very busy day. Ok? E o último que tá aparecendo aqui: This book is totally interesting. Totally interesting não dá para usar com interesting, porque interesting é gradable, e totally eu só uso com non-gradable. Então, uma forma de corrigir é this, é, this book, coloquei water, está errado aqui, this book is extremely interesting. Então, uma forma é de colocar o extremely ao invés de totally. Ok? Diego, pode passar, por favor, para a próxima? Então, esse daqui são só algumas perguntinhas para vocês mentalmente responderem. Mentalmente, ok? What do you feel when you watch a horror movie? What do you feel? Uh, how do you feel when you watch a horror movie? Tenta, na hora de responder, usar algum adjetivo que a gente está vendo hoje nessa aula, junto com algum modifier. So, for example, when I watch a horror movie, I feel very scared, ok? Very scared. Ou então, completely terrified, ok? tenta e mentalmente e elaborando algumas respostas para você poder praticar pra colocar a cabeça para funcionar um pouco how do you usually feel at the end of a very busy day how do you usually feel at the end of a busy day como que você sente no final de um dia de um, de um busy day I feel exhausted I feel totally exhausted ou então I feel very tired how cold is it in Alaska how cold is it in Alaska it's Very cold. It's totally freezing. Ok? É isso que está vindo na sua cabeça. Depois você me fala lá no Instagram se você conseguiu elaborar alguma resposta aí rapidinho, mentalmente mesmo. What do you think about the seven wonders of the world? O que, que são as seven, seven wonders of the world? São as sete maravilhas do mundo. What do you think about them? O que, que você acha delas? Ah, I think they are very beautiful. I think they are absolutely wonderful. Oh, seven wonders they are absolutely wonderful. How big are ants? How big are ants? Qual é o tamanho das ants né? O quão grandes são as formigas? They are absolutely tiny, eles são completamente, absolutamente minúsculas, ok? What do you think about the actor Adam Sandler? Adam Sandler is always in very funny movies, so he is... Totally hilarious. Ele é totalmente hilário, por exemplo. Então todas essas perguntas na hora de você responder, você vai ter que responder usando adjetivo. Não tem como escapar disso, né? Porque eu tô te induzindo ali a usar algum adjetivo. Então depois na hora de você assistir de novo, tente ir respondendo para você poder praticar bastante, ok? E aí vamos para a nossa última tela que são, é o nosso idioma de hoje. The last straw. Toda aula eu trago algum idioma bem legal aqui. O que eu escolhi hoje foi esse, que significa a gota d'água, the last straw. Olha só o exemplo. I've put up with him too much already. Eu já tolerei muito dele, OK? Que que acontece? This was the last straw for me. Essa foi a gota d'água para mim. This was the last straw. The last straw. A gota d'água. Pratica junto, ok? Pronuncia junto comigo para poder trabalhar direitinho como que a gente tem que falar: The last straw, a gota d'água, ok? Então é isso. Muito obrigada pela mais uma vez pela participação em mais uma aula aqui no English com Júlia Monteiro. Eu espero que vocês tenham conseguido entender a aula, que tenham aproveitado, que tenham evoluído aí no aprendizado. Eu tô deixando aqui para vocês os contatos da escola, como eu mencionei no começo da aula, a Mila, que é uma escola excelente, OK? É muito boa mesmo aqui na Flórida. Entre em contato com eles, eles têm unidade aqui em Miami, então Mila Miami USA, ou eles têm unidade também em Orlando, Mila Orlando USA. Quem estiver precisando, buscando, querendo uma escola boa para aprender inglês ou algum outro idioma aqui na Flórida, não deixe de entrar em contato com eles, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. E para quem não está me seguindo ainda em inglês com Júlia Monteiro, não perca a chance de aprender inglês por lá também, ok? Thank you so much and see you next class. Bye!